área do recreativo. Esse ano nós vamos fazer um pouco diferente, vamos conversar mais de perto com as diretoras das escolas que estão recebendo o nosso projeto. Então hoje a Biblioteca Municipal está aqui na Escola de Ensino Fundamental, na Escola Municipal Urbano Ribas, né? Com a diretora da escola, professora Márcia Denise. Bom dia, Pro, tudo de bom, viu? Grata por ter nos recebido aqui. Bom dia, nós estamos muito agradecidos por ter recebido vocês, esse encontro maravilhoso que traz muita sensibilidade, tanto para nós enquanto gestores, professores, mas sempre tentando tirar um pouquinho de cada um a sensibilidade nesse momento que está um pouco complicado e difícil. Mas ao mesmo tempo a gente está muito feliz por estarmos de volta à nossa casa, ainda com coisas por fazer, mas a gente sabe que é um processo. E nunca estamos prontos e estamos seguindo em frente. Isso, e a escola está de parabéns, porque o ano passado o pessoal estava num outro prédio, mas eles fizeram assim uma escola maravilhosa, né? Adaptaram, conseguiram, o ser humano sempre se adaptando, né? Exatamente. Mas esse ano estamos aqui no prédio de volta, no prédio original da escola. Os adolescentes, as crianças estão bem felizes, né? Hoje muito a gente feliz. Teve um momento muito legal aqui. E Pro, quer falar um pouco a respeito desse público assim, que vocês atendem? De que ano até que ano? Quantos alunos tem na escola? A nossa escola, ela tem 480 alunos. Nós atendemos crianças de primeiro a nono, todos com turmas duplas, né? E a nossa comunidade é bem participativa, estando sempre na escola. Toda vez que a gente solicita alguma coisa, eles estão presentes. Então a gente fica muito agradecido por isso, né? Legal. Que bom, né? Tão bom quanto a família participa, muito né, bom. Desse processo muito de aprendizagem. E a gente sabe a gente que... Vê, desculpa, não, a gente vê que a escola não está sozinha é nesse verdade. Processo, né? É verdade. E o que os nossos crianças, nossos jovens mais precisam é desse contato, desse carinho, né? Da escola, da família. Então, acho que a gente termina aqui o nosso bate-papo com um abraço, que foi o que a galera fez Queremos hoje, né? Queremos agradecer. Pronto, obrigada. Muito obrigada por terem vindo. Pela sensibilidade, por tudo que você nos falou e que foi cantado aqui também, né? Uma Isso reflexão aí. Muito legal. Obrigada. Tchau, galera. Obrigada. Tchau, galera. Hoje vai ser uma noite musical. O pessoal que nos auxiliou aqui a fazer a gravação.